Le projet Marou, financé par la France, associe des financements publics français et l'implication d'entreprises françaises également. Et au final, on a donc une coopération qui met en jeu des acteurs publics français, des acteurs publics brésiliens, des acteurs privés pour définir les nouvelles solutions à l'aide d'innovation, à l'aide de gouvernance partagée, à l'aide d'échanges d'informations qui sont nécessaires pour mieux gérer les ressources en eau demain. Ici au Brésil, nous avons la chance d'avoir pimenté ce projet Marou en collaboration avec les deux agences de bassin PCJ et AGVAP sur la thématique du suivi des rejets urbains. La situation étant que la plupart des rejets ne sont pas traités, les impacts des rejets urbains ont un impact sur le milieu avec des conséquences économiques, sanitaires, etc. Donc il est important que les agences puissent avoir une vision de l'état des ressources en eau, de l'analyse, identification des rejets et des mesures qui sont à prendre pour protéger les milieux. Eu gostaria de ressaltar o que nós chamamos de serviços essenciais às populações. E com certeza, a questão do acesso ao saneamento básico, a questão da gestão dos recursos hídricos, são prioridades para a atuação da França, tanto no interior quanto na escala internacional e no Brasil. O projeto Marou se insere num contexto histórico, né, de cooperação entre organismos de bacia franceses e brasileiros, para as duas bacias que abastecem Rio de Janeiro em água potável, a bacia do Paraíba do Sul via sistema Guandu e as bacias PCJ que fornecem água para a Grande São Paulo via sistema Cantareira. Les résultats principaux portent sur l'installation de stations de monitoring in situ, des stations qui sont dans les cours d'eau, d'autres stations qui sont mises en entrée et sortie de stations d'épuration, qui permet de contrôler l'efficacité des stations d'épuration. Autre résultat important du projet, c'est la valorisation du satellitaire pour avoir du suivi de la qualité des eaux sur différents paramètres tels que la chlorophylle A, la turbidité, la matière organique dissoute, ce qui permet d'avoir une visibilité tous les 5 jours, si on n'a pas de nuages, de la qualité des eaux de surface. As bacias PCJ já têm 30 anos de gestão de recursos hídricos de forma organizada, através de um comitê de bacias. E nesse sentido, a gente já vinha construindo uma história de monitoramento. O projeto Marou veio para nos auxiliar a fazer melhor este monitoramento, colocando equipamentos, instalação de sondas multiparâmetros e, por meio destas sondas, nos possibilitou aí ter o monitoramento dessa qualidade da água por imagens de satélite. A AGVAP, né, é uma agência de bacia definida pela Lei Federal 9433, onde ela tem um papel realmente de fazer esse monitoramento da qualidade da água, de implantar a Política Nacional de Recursos Hídricos, mas as políticas estaduais também. E o projeto Marou é um projeto realmente que a AGVAP entrou aí forte para exatamente nesse papel de monitoramento da qualidade das águas, né? Tanto no quantitativo quanto no qualitativo das águas. E o projeto Marou é um importante marco aí para a história da AGVAP e acho que para a história de monitoramento. As agências promovem uma visão da gestão integrada da bacia e precisam ter dados de monitoramento para demonstrar os benefícios das suas políticas. A única forma de medir o resultado desse investimento é monitorar a qualidade da água do rio, a montante e a jusante da captação ou do lançamento de esgoto. A gente sempre trabalhou com indicadores indiretos para avaliação dos resultados. Agora o Marou abriu uma possibilidade da gente avaliar de que forma as nossas ações promovem de fato a melhoria na qualidade e também na quantidade de água. A importância desse projeto é muito grande para a Light. Primeiro que hoje a empresa não tem um monitoramento full-time, né, 24 horas por dia, como o projeto Marou está possibilitando para a gente, nesse ponto de amostragem que é no canal de Vigário. A expectativa que nós temos com o resultado que nós vamos obter, né, dessas análises, nós possamos melhorar a qualidade da água para a população, conseguir um melhor custo em relação à implantação, à aquisição de novos produtos químicos mais adequados. Estamos na estação de tratamento de esgoto de Souzas, onde fazemos os monitoramentos do esgoto que entra, do esgoto que sai, que é um rio que abastece mais de 90% de Campinas, que a gente também vai receber essas informações, vai ser compartilhadas, vai ajudar muito no tratamento aqui. É um projeto que promoveu a colaboração entre entidades, governos e empresas. E isto nos dois países onde houve essa colaboração. Isto é um legado muito importante que esse projeto deixa, porque sem a colaboração nós não conseguiríamos levar
saneamento, e quando eu falo saneamento, antes do saneamento vem o recurso hídrico, de forma que a gente possa melhorar a qualidade de vida da população brasileira. Aconteceram muitas coisas no projeto, muitos problemas de importação, de achar um lugar onde colocar uma estação. E aí, meus colegas brasileiros falaram isso, que vai dar certo o projeto. E aconteceu, deu certo o projeto. O projeto Maru foi exatamente um projeto demonstrativo, um projeto de aprendizado, de conhecimento, mas a gente tem certeza, né, que agora ele pode dar uma replicabilidade e poder crescer realmente na Bacia do Paraíba como um todo e, quiçá, em outras bacias também do Brasil. Cette approche Barbassin, qui est l'un des sujets essentiels des coopérations à l'international pour l'Office international de l'eau, pour le réseau international des organismes de bassin, construit une expérience qui pourra être valorisée non seulement ailleurs au Brésil, mais également à l'échelle internationale.